Já é grande o vai e vem de ônibus na rodoviária de Goiânia e deve aumentar ainda mais. Sai agora quem está indo para mais longe. O Bruno e a esposa vieram ontem do Mato Grosso e ainda vão viajar 3 dias até chegar no Maranhão. Mas é por uma boa causa. Estou com 20 anos que eu vejo a minha mãe. 20 anos? Mesmo? 20 anos. Muita expectativa para essa viagem. Muito. Está indo com os presentes na mala? Muito presente aí para a criançada. Mas o que você mais está levando é saudade? Isso. Você não conhece a sogra? Não conheço. Só mesmo por telefone para a gente se fala só. Vai ser, assim, um Natal especial mesmo? Vai. Toda a família reunida. Muito especial. O ônibus da Wyla está atrasado, mas ela trouxe um passatempo. Ler ajuda o tempo a passar mais rápido? Ai, com certeza. Dependendo do livro, qualquer hora e qualquer momento. Ela já vai agora para o Pará para passar um bom tempo. Você está indo para passar Natal, Réveillon e... E Carnaval. Como assim? Vou emendar o recesso com minhas férias e só volto depois de fevereiro. A Marilsa e os filhos estão indo para a Bahia. Vão ficar 10 dias, passar o Natal em família. Churrasco, carne assada, refrigerante. A ceia na Bahia assim, é? É. Animada. Isso. Os irmãos Pedro, José e Alberto vão viajar juntos. Onde é que os três mosqueteiros vão? Vamos para o Mato Grosso do Sul, Dourados. Vocês estão indo para lá passar o Natal com quem? O Natal com meu irmão Jovino Antônio. Ah, então são 4 mosqueteiros. Não, são 4 mosqueteiros. O fluxo na rodoviária deve aumentar 40% nos próximos dias. É bom tomar cuidado com as bolsas, carteiras e malas. E não aceitar transportar bagagem de outra pessoa. Ter atenção também ao horário do embarque. Cadê esse ônibus que não chega, mulher? Dormiu? Oi. Psiu, psiu. Essa vai perder o ônibus. Aqui pelo aeroporto devem passar 100 mil pessoas. O movimento maior começa na sexta-feira, dia 22, e segue cheio até o dia 2 de janeiro. E o perfil do passageiro é um pouco diferente. Viajam famílias inteiras. Pai, mãe e os filhos vão passar o Natal na praia. Vai ser um Natal diferente. Nós vamos passar juntos em família, nosso núcleo aqui. E a gente vai se divertir bastante. Que sorte a dessas meninas. A vovó Hilda vai levar as 3 netas para conhecer o mar. Vai conhecer o mar, não conhece. Como é que elas estão para essa viagem? Empolgada. E a senhora também? Também. E, gente, mas tem alguma coisa nesse mundo melhor do que a avó? Não. Os irmãos estão indo para o Rio Grande do Norte. Estão de férias, do trabalho e devem espichar depois das festas de fim de ano. Vão ser uns 15 dias de festa, então? Vai, todo dia festa. Por serem passageiros menos habituais, eles mudam um pouco a rotina do aeroporto. Viajam de turma, levam muitas malas e acontece com alguma frequência de esquecerem os documentos para embarque. Principalmente das crianças. Aí só vai ter que remarcar o voo, né? Tem uma certa dificuldade. Não é tão tranquilo. Não é tão tranquilo, porque nesse período todos os voos estão bastante cheios. Ela explica que algumas melhorias foram feitas no aeroporto para receber esse fluxo maior de fim de ano. O passageiro que vai passar por aqui vai ver uma linha a mais de raio-x, então vai ser mais ágil o seu embarque, vai ter mais assentos de longarinas disponibilizados, tomadas, disponibilização de um sinal de internet mais adequado, mais forte, justamente para melhorar o conforto e a experiência do passageiro aqui no nosso aeroporto. Tem sala VIP também. Nova sala VIP também. Além da sala VIP, nós temos outras opções de alimentação. Alimentação que serve as panelinhas goianas, pamonha,